Здравствуйте, дорогие друзья. У нас с вами воскресный вебинар, долгожданный. Вот тема очень интересная. Генеральная уборка. Olá, caros amigos. Estamos começando nosso webinar de domingo. Vamos falar sobre tópico muito interessante. Pessoal, é como trampolim para a vida da pessoa. Aqui está o Dr. Michael Leitman, eu, o Simeon e outro amigo. Não se surpreendam que o nosso professor se surpreenda com o tópico, porque nunca dizemos para ele o tópico com antecedência. E assim que ele gosta de fazer há 20 anos. Ele nunca gosta de conhecer o tópico com antecedência. Então vamos começar. Temos várias pessoas conectadas conosco. Temos tradução para 22 línguas. Vamos enviar as perguntas e fazê-las as mais apropriadas. Então, sobre a vida da pessoa, o propósito dela. Primeira pergunta, se falamos de limpeza pessoal, higiene, o que consideramos o lixo da vida da pessoa? Ah, essas são as perguntas que vocês farão? Bom, o lixo da pessoa é o que podemos considerar tudo que não pertence, o que permanece depois que a pessoa morre. Imagine as montanhas de lixo que permanecem depois da vida da pessoa, que ainda não existe, não permanecem. As conexões que fazemos com as pessoas, nós tentamos fazê-las de tal forma que o Criador seja revelado nessa conexão. Tudo o resto é lixo. Ninguém precisa disso. E o que quer que acumulemos é sem sentido. E quase todos levam sua vida dessa forma, exceto aqueles que vêm para a Kabbalah e realizam corretamente essa conexão. Nada mais permanece. Ou seja, essa é uma pergunta bem direta. Isso, direta. E aqui está a minha resposta direta. Estou dando direta. E faço o que quiser. Se a pessoa Se a pessoa usa a vida para chegar ao propósito da vida e toma tudo o que acontece consigo desta forma, então é um desenvolvimento consciente. Bom, nós dizemos que a pessoa deve ser um cidadão, ter uma vida, uma família, rave. A pessoa deve se conectar corretamente, comportar corretamente na vida. E o que é realmente a importância de suas ações, a correção delas? Ela só tem uma meta que persegue, revelar o Criador nessa vida. É isso que é a Kabbalah. E essa é a definição que a Kabbalah nos dá. É isso que a sabedoria cabalística é. A revelação do Criador às criaturas nesta vida. Então, você pode, por favor, esclarecer o que significa a revelação do Criador às criaturas? Rav, significa que eu revelo todo o universo, todo esse sistema que governa nosso mundo material, todo este computador gigantesco, tudo que eu revelo e conecto e me conecto a isso, entendendo completamente, estou conectado a isso e também controlo este verdadeiro cérebro. Este é o estado que a pessoa deve alcançar. Por isso que está escrito, meus filhos me derrotaram. Este é o cérebro superior que todos devem alcançar. E é possível nesta vida, eu convido todos a fazê-lo. Pergunta. Então, nós temos uma pessoa que se formou no centro de educação e pergunta, o que podemos revelar se tudo que recebemos é do Criador? É para nosso próprio benefício. E as coisas negativas é a transformação de nossos desejos. Rav, não. Veja, o Criador joga tudo que é lixo em nossa vida e somos nós que escolhemos o que precisamos disso, ou seja, escolher as coisas, o processo de escolha o que é bom e o que é ruim, isso que cria as criaturas corretas de nós, assim que começamos a entender como o Criador age para conosco.
Então, a maior parte da vida é um lixo. 99%? Eu não digo a porcentagem, eu só digo que tudo que ele nos lança é na forma de lixo. A classificação do que é necessário ou não para fazer sentido deste grande sentido da vida que o Criador nos dá, é isso que temos que fazer. Óbvio, tudo que recebemos é uma montanha de lixo, mas há um depósito. Bom, veja, nós temos essa grande indústria de esporte, filmes, todo tipo de coisa. Quais são os valores representados aqui? Qual o propósito dos esforços que as pessoas fazem aqui? Qual a questão, Rav? É exatamente para dirigir a pessoa, esclarecendo, analisando o que é importante e necessário, ver a diferença entre luz e escuridão, o que é importante e inútil, escolhendo as duas coisas e gradualmente formar dessas análises, eles revelarão esse enorme mecanismo. Bom, você vê, há 100 mil filmes lançados anualmente. Eu assisto algo. Como você pode fazer sentido? Como pode classificá-los? Rafa, não, você não deve fazer isso. Por que você perderia seu tempo nessa coisa? Eu, às vezes, assisto alguns filmes sobre ciência, documentário, porque me ajudam a explicar alguns conceitos. Se não fizessem isso, não viria. Por exemplo, eu não assisto esporte, não filmes, a maior parte. Comédia, talvez, de vez em quando, eu gosto disso. Quando há um grande humor, eu desfruto isso. Mas o que mais? O resto são imaginações das pessoas. Mesmo filmes sobre famosos compositores, pessoas, tudo o resto, você vê, é como algo vulgar, violento. Então, essa é a pergunta. Qual a questão aqui? Por que eu tenho que escolher assistir ou não, Raf? Se você começa a estar neste processo, que você não precisa a maioria disso. É só análise interna que você deve fazer. Quando você pergunta sobre o que você ganha nesta caixa, não é nada. Então, digamos, leva meia hora no café para eu assistir notícia, talvez bem menos. O que mais eu devo assistir além das notícias? Há notícias normais, notícias sobre ciência, é isso. Então, ok, próxima pergunta. Eu entendo que tudo que foi feito antes foi plano do Criador. Agora eu posso fazer um acordo com ele e remover as consequências das minhas últimas ações para me livrar da vida, Rav? Você não deve se preocupar com o passado. Não importa de forma alguma. Cada momento a pessoa nasce de novo. Então comece seu trabalho agora. Não importa quão velho você está. Mesmo eu tenho 70 anos, eu trabalho hoje como se tivesse nascido de novo. Não há problema. Uma pergunta de Tbilisi. O que eu devo mudar em mim? Não está bem claro. Qual é o caminho material que você pode combinar e ter êxito com o caminho espiritual? Bom, talvez, qual a conexão entre o caminho material que caminhamos e o espiritual? Rav, eu não sei o que ele quer dizer com o caminho material, espiritual. Deve ser um caminho só. A meta que eu dou para mim é o caminho que eu viajo, atravesso. Será que eu analisei precisamente para mim que eu quero alcançar a meta espiritual? A meta espiritual é tornar-se um com uma força que governa tudo, chamada Criador, chame como quiser, ou até natureza, é o melhor. Então, se eu escolho esta força, eu descarto tudo, exceto o que preciso
para minha existência material, porque eu existo num corpo material e esse corpo material deve ser alimentado. Precisa existir numa condição particular, tudo que a pessoa precisa, apartamento, manutenção, assistência médica, etc. Tudo isso deve ocorrer, deve existir. Então eu tenho que trabalhar a fim de prover meu corpo material. O resto, tudo que eu preciso para trabalhar em relação à minha alma, para revelar o superior, é tudo que eu preciso, tudo que eu quero. Desta forma, eu descarto milhares de coisas desnecessárias, ações vazias, hobbies, atividades, etc. E eu me sinto livre. Subitamente eu tenho tempo para tudo. Eu faço uma preparação para a lição, eu assisto, eu faço esses programas como agora que faço, além da lição matinal. Eu trabalho em vários artigos, publicações, diferentes jornais, Ynet, Washington Post, outros jornais ao redor do mundo e Israel, e eu tenho tempo para tudo isso. Eu também dou várias lições, palestras e outros programas de TV que filmamos aqui no estúdio. Que tipo de entretenimento você considera útil? Bom, as pessoas perguntam aqui qual é o entretenimento correto que o Dr. Michael Lightman acha útil de fazer com que a pessoa busque o propósito da vida. Rave, música pode ser. A minha personalidade diz que ela é bem... tem um grande humor, algo assim. Então, que tipo... como você tira, por exemplo, você descansa, um break? Bom, cada dia eu caminho com minha esposa por 30, 40 minutos. Essa é uma tradição que temos. Vai esquentar logo e eu vou ao mar, nadar. Eu pedalava há muitos anos, agora não posso mais, porque eu posso me quebrar. Eu gosto de nadar, viajar. Então você fala do ponto de vista da Kabbalah ou do seu? Não, do meu. Eu gosto de viajar. Além de congressos, duas vezes ao ano, eu pego a minha esposa e saio uma semana para umas pequenas férias. E o que significa para nós é que vamos em algum lugar, em algum país, e caminhamos o dia inteiro, de manhã até a noite. Não, eu pergunto para uma recomendação geral da Kabbalah. Cada pessoa é diferente, cada cabalista tem hobbies. Rave, não existe hobbies. Se a pessoa é séria em relação à Kabbalah, eu nunca vi nenhum dos estudantes que tivesse algum hobby que fosse sério em Kabbalah. Além de coleções? Não. Nada de coleção de selos. Esportes? Bom, o cabalista gosta de esportes, mas não para ser atlético, não para competir, receber um prêmio. E o seu professor faz esportes? Sim, fazíamos. Nós caminhávamos muito, íamos à praia, até outras ações. Ele não fazia pela teoria, pelo aspecto espiritual das coisas, mas nós caminhávamos muito. Então o cabalista pode fazer tudo. De forma limitada. Não, a pessoa não mergulha nisso. A pessoa precisa ter uma atividade física para manter a mente funcionando corretamente. Mas o que eu quero dizer é esporte? Caminhar, nadar, tudo o resto
o trabalho que você deve fazer a todo instante. Eu vou ler alguns extratos do Baal Sulam, estudo das 10 Sefirot, sobre estar feliz com a sua vida. Para alguém que adquire ou descarta o ego e adquire a qualidade do altruísmo e sente alegria, a pessoa adquire o propósito da vida neste mundo e no próximo. Então, a pessoa tem certas qualidades, talentos, afinidades naturais de nascença. Como você determina corretamente e usa corretamente na vida, Rav? Se a pessoa tem um talento especial e digamos que é música, é um músico, artista, escritor, etc., é possível, ela pode combinar a Kabbalah e talentos especiais, atividades, mas é difícil. É muito difícil porque você recebe nessas atividades, você deve comprometer seu coração ou seu cérebro. E realmente, a Kabbalah deve, a pessoa deve se envolver, porque a Kabbalah envolve e toma seu coração e sua mente. E mesmo cientista, você pode caminhar em outra direção distante, cada vez mais, da Kabbalah. E um ator, um artista, um músico, um compositor, são coisas que eu nem diria, talvez você possa ser, pode ser um bom estilista ou confeccionar algo, mas é difícil. Quando você estuda Kabbalah, você tem muita energia, mas tudo vai, com todo o seu cérebro e coração, aspirar à revelação da espiritualidade para desenvolvê-la. E não combina muito bem com nenhum tipo de atividade física, como ciência, artes. E o que esses talentos vai dar para a pessoa aplicá-la na Kabbalah, Rav? Como faremos isso? Você não pode. Não há nada que você pode fazer. Estranho que possa ser, não há tipo de atividade nesta terra que possamos aplicar a Kabbalah de forma alguma, além da capacidade de escrever, desenhar. Quando você toma suas capacidades, talentos e as utiliza para revelar a Kabbalah, ainda mais, para aproximar das pessoas. Pergunta. E o teatro, a arte, coisas que dão prazer à minha alma. Rav, eu não sei o que você acha que seja alma que receba prazer quando está diante de uma escultura. Não é a alma, isso é uma figura de linguagem. Não, eu entendo que você se sinta assim, gradualmente, vai se tornar mais terno. Você não deve suprimir, nem se livrar, ou ter vergonha que você ainda tenha essas sensações. Você tem prazer com literatura, arte, como resultado do seu estudo da Kabbalah, em que você se aproxima da revelação do mundo espiritual, e tudo é englobado, cativa, que você não terá nenhum local restante em sua mente ou coração para fazer nada mais, senão continuar a fazer este trabalho simples. E é isso que o Kabbalah mostra muitas vezes. Afim, um cabalista era um sapateiro. Então você pega um prego e bota num sapato? Sim, fazer algo simples e básico que vai manter a sua mente livre para as coisas importantes. Uma pergunta sobre o tópico. Eu estava estudando Kabbalah virtualmente e comecei a notar que tenho menos interesse nas pessoas à minha volta. Esse é meu ego que está crescendo? Algo ocorre assim com você, Rav? Sim, ocorre comigo, mas mesmo antes da Kabbalah, óbvio, quando a pessoa estuda Kabbalah, veja, temos que entender
Nós vemos a vida com pessoas próximas a nós, com suas aspirações e qualidades, o que ocorre como resultado? Eu permaneço neste mundo contra a minha vontade, quer eu queira ou não, com quem eu acho interessante, com meu estudante, amigos, minha família, meus filhos, meus netos, não se relaciona com a espiritualidade. Para outras pessoas, com outras, eu não tenho nenhum contato. Ocorre, às vezes, que meus antigos colegas ou alunos me encontram, pessoas que eu encontrei na vida, mas além, para essa conversa básica, ah, como você está? Bem, não há nada. Alguns minutos não há o que falar. Então não se preocupe. Você pode se sentir bem normal com o fato de estar afastado de antigos amigos e colegas. Tem que se fazer algo com isso? Não. Isso ocorre, faz parte do caminho. Pergunta, a Kabbalah apoia artes marciais? Porque traz muitas qualidades positivas, paciência para a pessoa. Rav, eu ouvi mais de uma vez do meu professor que ele aprova essas coisas. Para estar em boa forma e também se defender. Mas isso também nós falamos de preparação física. Eu nunca lhe vi fazendo isso. E ele considera o melhor caminhar muito, nadar muito. E às vezes ir para academia e se exercitar. Ele gostava, ele era forte realmente. Ele era uma pessoa muito forte. E eu tinha 40 anos, eu era 40 anos mais jovem que ele, e ele era mais forte do que eu. Realmente, ele sempre se exercitou a vida inteira e carregava sacos de concreto e ele carregava o dia inteiro para lá e para cá. Esse é o tipo de trabalho que ele tinha. E você realmente não podia escolher. Seja qualquer for o trabalho, tinha que tomar, senão não sobreviveria. Então, o que eu posso dizer? Eu acho que se a pessoa precisa, se é necessário, ela deve fazê-lo, deve fazer artes marciais. Mas, de forma geral, eu acho que ele gradualmente encontraria, na medida que estuda Kabbalah, vai trazer equilíbrio à sua vida. Escolher tudo o que precisa, que exista uma harmonia para o desenvolvimento espiritual. Uma pergunta importante aqui. Se você está interessado no propósito da vida, de modo que você esteja escutando outros professores sobre outras crenças espirituais, está ok, o Rav? Eu não recomendaria misturar Kabbalah e outros ensinamentos espirituais. Eu recomendaria deixar a Kabbalah e experimentar outros. Yoga, tarô, seja o que for, mas não faça tudo de uma vez. Você acha que será capaz de fazer sentido nisso, mas não. Você vai desenvolver um lixo espiritual, e isso pode ser difícil de se livrar. Você não deve fazê-lo. A pessoa não será capaz, apesar do que ela assiste a tudo, a diferentes crenças e sistemas, não conseguirá fazer sentido de nada. E a pessoa torna-se mais sensível à dor quando estuda Kabbalah ou menos? Rav, torna-se mais sensível, sim.
Ele pode treinar de certa forma, mas de forma geral torna-se mais sensível a tudo. A sua sensibilidade pessoal é aumentada. Uma pergunta interessante de Moscou. Diga-me, como você se comporta quando está sempre com algum problema na vida? Tudo que eu faço, para onde eu vou, há alguém que sempre me sacaneia. Isso tem a ver com a outra vida? Essa é a lei de Murphy? Você está familiarizado com isso, Raf? Tudo vem do Criador. Então, não se preocupe com isso, muito com isso. Você precisa, certamente, entender que é assim que você é criado. Então, existe a lei de Murphy? Ou que o sanduíche sempre cai com a parte da manteiga? Ou seja, tudo dá errado na minha vida. Bom, veja, diz o Ravi, para mim, há a lei de amor, que existe uma linha que ela segue, e eu aceito como algo dado. Portanto, não me importo. O que quer que ocorra, tudo que vem, eu sinto que vem do meu desenvolvimento. Então, você não tenta entender o porquê ocorre, certo? Só que vem dele. Rav, eu não anulo, não posso anular porque vem. Só depois que eu passei pelo estado, eu posso ir para outro grau. Eu posso entender o que me deu, o que este estado me deu. Pergunta. A pessoa não pode recusar trabalho. Sim, diz o Raf. A pessoa deve continuar trabalhando. Não pode sair do trabalho. Além da profissão, pode ter uma profissão. Eu posso ser um doutor. Eu diria, veja, é melhor se você acha uma profissão que não vai te manter ocupado toda a sua vida à noite. Você pode, talvez, com o material esperado, você vai ter uma vida mais fácil, uma vida mais simples para o desenvolvimento espiritual. Mas nós temos muitos amigos que são professores, programadores, que têm um trabalho que consome muito. Rav, sim. Nós temos essas pessoas, mas ao mesmo tempo, mesmo um doutor pode ter um trabalho mais simples. Ter uma prática próxima. Precisamente porque a meta na vida é diferente. Óbvio, eles não podem se tornar muito sério com a sua profissão. Mesmo um mestre cuca, um chefe de cozinha, não é assim como você pensa, não é no que você está concentrado. Você não tem muito tempo para ter essa imaginação. Pergunto. Todas as suas aspirações por ciência cibernética, isso te ajudou na sua busca? Bom, isso foi antes da Kabbalah. Antes, em São Petersburgo, eu trabalhei na consciência e depois eu parti. Tudo isso faz parte da minha vida. E eu esqueci tudo isso. Não tenho estudado cibernética desde então, não me envolvo. Eu me lembro. Algo de lá que me ajudou a falar sobre o Kabbalah, para explicar a Kabbalah. Então, eles te ajudaram. Sim, óbvio. A biocibernética é a ciência do governo, da governança. E a única diferença é o nível que estão falando. Mas o papel é o mesmo. Mas quando você estuda, cibernética te ajudou? Raf, bom, por isso que eu estudei cibernética, para entender a vida, é um governo,
que te ajuda a explicar como a vida começa, como é governado, de onde vem, etc. Então, o que pode ser mais... O que pode ser mais importante do que isso, do que a ciência? Então, ocorre que... É isso que eu estudava, eu era um guri. Levou muito tempo para entender estes livros. E no final eu me tornei, me desinteressei por isso. E quando me formei na universidade, todo o romance passou. Uma pergunta. Então, sem a literatura que eu li na vida, eu não entenderia a Kabbalah, não gostaria tanto quanto gosto hoje. E o Balsalam também. Então, é realmente um lixo, Rav? Veja, eu não estou dizendo que você não deve ler nada, mas eu só aconselho, estou avisando vocês. Estudar Kabbalah logo te estreita a tua visão. E daí você só vê um caminho na sua frente. E você vai caminhar por esta via e vai ser difícil para você fazer qualquer outra coisa. Porque tudo, a única coisa importante para você será revelar o Criador. Ao mesmo tempo, você será capaz de ver a harmonia, e o resto, música, filme, literatura, você verá todos os compositores, etc., toda aspiração. Então você terá essas sensações internas e não precisará vivenciar isso. A Kabbalah não vai te deixar, digamos, limitado, vai te permitir experimentar mais corretamente. Uma pergunta: a Kabbalah não torna a pessoa muito preguiçosa, que não queira trabalhar? Rav, quando a pessoa vem para a Kabbalah, é difícil fazer qualquer outra coisa, ela só quer estudar. Eu me lembro quando eu vim pela primeira vez, eu tive um grande um negócio muito difícil. Eu tinha uma clínica, tinha 11 médicos trabalhando, sem incluir enfermeiras e outras pessoas. E realmente foi muito difícil para eu me concentrar, fazer coisas, porque subitamente eu estava imerso num campo que revelava um novo mundo para mim. Este vazio, onde tudo é brilhante, misterioso. Então, era difícil como ele foi criado, de onde veio, que lei foi governada. Suas consequências em nosso mundo. Então, tudo que existe realmente é chocante. Então, o que a Kabbalah revela para a pessoa de forma muito específica e clara, maximiza de forma, te dá uma visão muito clara. Então, você não sabe o que fazer quando ocorre. Isso é tudo. E o resto diminui a importância. Você não se importa com nada, você não se importa com o mundo, você não se importa com nada. E é assim que muitos meses se passam e é tudo confuso para a pessoa. Então, gradualmente, você começa a ser despertado. Então, pouco a pouco, a pessoa começa a se orientar, a saber o que é o que, onde ela está, como equilibrar sua vida, sua família, seus filhos. Então,
Isso choca e a pessoa fica estupefata e começa a entender porque uma nova esfera, a próxima esfera é revelada fora deste mundo. Então ela gradualmente vai se acostumando, se familiariza com isso. Daí, na medida que começa a revelar o mundo superior, vamos ser honestos, isso dá à pessoa choques que não são menos fortes. Então, os cabalistas sobrevivem, não tem problema. Se o meu material, se a minha existência trabalha no meu trabalho, como eu me livro disso e me concentro na espiritualidade? Veja, se o seu trabalho não traz dano às pessoas, você não rouba de ninguém, não lhe dá nenhum dano direto, mas é um trabalho aceitável em nosso mundo, como normal, um trabalho normal, então você pode continuar a ter o seu trabalho material e trabalhar quantas horas quiser, e daí estudar Kabbalah, acima disso. E você verá como isso pode vir junto em toda a sua vida. Não pense que você não possa fazer nada além de Kabbalah. Não, você precisará, de certa forma, você verá. Vai se tornar claro. O que quer que você faça na Kabbalah vai se correlacionar, estar juntos. E subitamente você pode ver quão desequilibrados estão. Você verá como pode trazer um junto com o outro, integrar, usar explicações de um com o outro. E uma pergunta, por que a pessoa recebe certos talentos naturais, de modo que quando vem a Kabbalah não possa aplicar esses talentos? Rav, caros amigos, os talentos que vocês estão falando, comparados ao que são, ao que a Kabbalah te ajuda a revelar, são inúteis, acreditem. Eu entendo essas coisas. Quando você vê algo misterioso, secreto, e você aspira a isso, eu entendo tudo isso. A questão é que tudo vai desaparecer gradualmente. Você pode fazê-lo, você pode fazer essas coisas, mas talvez, com a ajuda da Kabbalah, você não acrescenta a sua ciência. Pode ser novos ângulos, pode fazer descobertas científicas. Aplicar certos conceitos de Kabbalah no seu campo da ciência. Você pode, sim. Então, temos um congresso, outra vez uma pequena conferência, dois dias atrás, Kabbalah e Ciência. E tivemos todos os estudantes aqui, que eram cientistas. Quantos tivemos aqui? Sim, tivemos 130 pessoas cientistas, e todos trabalhavam em várias áreas da ciência. Então, a ciência cabalística é um campo de atividade. E a cada meio ano, digamos, eu estive com eles, havia uma conferência e discutiam perguntas sobre o método e várias coisas, sobre Kabbalah e ciência em geral. E também tinham seus seminários especiais de acordo com a especialização. E é muito interessante. Eu sou fã da ciência. Você vai falar com cientistas. Aqui, muitas vezes, eu me encontrei com outros cientistas. Não muitas vezes, por um ou dois anos, eu costumava ter um cientista que vinha aqui, nós discutíamos algumas vezes, falávamos sobre o seu campo de ciência e como a Kabbalah estava conectado a isso e acrescentava um ao outro, adicionava. Uma pergunta. Há uma opinião que logo a automação
vai tornar muitos trabalhos necessários e as pessoas não poderão trabalhar. O que você acha disso? Rav, não há nada a pensar. Este é o caminho natural do progresso. Sabemos que na nossa época, o conhecimento, a automação, robotização, tudo torna o trabalho humano dispensável. Costumava ser que fazíamos todo o trabalho por nós mesmos. Depois a tecnologia começou a transpor, tornar-se mais sofisticada, e hoje ainda tem umas funções lógicas. Nós sabemos que hoje as mudanças, aviões, são quase tudo controlados automaticamente. Daqui a pouco não precisaremos nem dirigir carro. Você vai ter sensores e várias formas para coordenar as máquinas. Então, sim, gradualmente tudo vai ser assim. E a pessoa estará totalmente livre a fim de fazer seu trabalho espiritual. Então, o que vai ocorrer se a inteligência artificial surgir e se sobrepor daqui a alguns anos? Bom, mesmo agora, o computador é muito rápido, muito mais rápido que o seu cérebro. Isso significa que é mais inteligente, que ele calcula as coisas melhor? O que estamos falando é algo diferente. Nós falamos da revelação espiritual, da sua aspiração interna. O computador não pode substituir a pessoa. No resto, pode, porque tudo que se relaciona com o nosso corpo, nossas funções básicas, você pode programar um computador, conectar a uma máquina e fará essa função. Temos uma próxima pergunta. Quando os estudantes querem se livrar da escola, ou seja, eles veem a educação como algo desnecessário. Eles estão corretos nisso ou não? Rav, eu diria o seguinte, a escola é necessária, mas deve ser bem diferente. As nossas escolas são construídas no princípio de 200 anos atrás, então, obviamente, é totalmente incorreto. E a nova escola, a forma correta da escola é totalmente necessária, pelo menos até certa idade. Com a educação, com a criação, porque as pessoas, especialmente as crianças, precisam de uma necessidade especial para se socializar. E temos que levar, trazer a pessoa a este ponto onde se sente completamente um com os outros, começando com as idades mais precoces. Por exemplo, jardim de infância, escola elementar, o que faremos na maior parte do tempo é criar toda a forma de conexão, interconexão. Então, conexão, isso, como elevar-se acima do ego. E de uma idade muito precoce, vamos começar a alcançar nosso mundo na sua totalidade. Então, como você trabalha com crianças quando sabem que não vão ter uma aspiração espiritual? Que profissão vão ter? Rav, esse é um problema em nosso mundo, porque todas as profissões vão desaparecer gradualmente. Então, eu não sei o quanto, em quanto tempo vamos pensar em profissões. O único campo, a única esfera onde a pessoa vai continuar trabalhando por muito tempo é cozinhar. Artes culinárias. Preparar comida em todas as suas formas. Confecção, etc. Tudo vai permanecer conosco por muito tempo, mas tudo o resto vai mudar rapidamente. Porque esse é um desejo básico, isso. Então, uma comida deliciosa vai continuar conosco. Sim. Sim, mas também design, manufaturas. Eu não vejo
nenhuma seriedade, nenhum prospecto, nenhuma profissão. Pergunta: no mundo, as pessoas religiosas, tantas pessoas são religiosas, a religião pode realmente ser um lixo? Porque o Criador mantém bilhões de pessoas nisso? Raf, a questão é: religião serve para a pessoa ao ponto onde ela vai começar a aspirar em revelar o mundo num nível mais interno. Então eu não descontaria a religião. As religiões são como as cascas da Kabbalah, como algo que a Kabbalah envolve, está envolvida e é revelada, porque a Kabbalah existia antes das religiões. 6 mil anos atrás, quando Adão revelou o sistema de governo em nosso mundo, e nessa época, por 2 mil anos atrás, então por 4 mil anos, o mundo tinha só a Kabbalah revelada no mundo. Então, quando as pessoas de Israel caíram do nível de sentir o mundo espiritual ao nível de sentir só este mundo, então essa iluminação do mundo superior desapareceu dos nossos sentidos e nós permanecemos neste mundo, só neste mundo que sentimos agora, e ao invés da Kabbalah só tivemos registros da observação física dessas ações. É de onde veio o judaísmo moderno, depois o cristianismo e o islã. Portanto, o judaísmo e o cristianismo e o islã, eles são consequências egoístas da Kabbalah. Depois da Kabbalah cair neste método de integrar-se e alcançar o Criador, então deixou de existir na sua verdadeira forma, mas todas essas religiões existiram e vão continuar existindo até que a humanidade comece novamente a se elevar disso à conquista do Criador, a Kabbalah. Uma pergunta nisso: se tudo foi criado pelo Criador com bondade, carinho, por que eu não devo usar tudo que Ele nos deu de bem em religião? Não há lixo, então, Rav. Verdade, não há lixo. Tudo é dado a nós pelo Criador para que usemos e revelemos o Criador. Não significa que temos que pular tudo que te dá e se perder nisso. Não, você tem que entender que tudo que existe será necessário para revelar o Criador acima disso, mas tudo ao seu tempo. Então, o fato de tantas pessoas, bilhões de pessoas no mundo, serem religiosas significa que temos, é isso que é necessário para a revelação do Criador? No final, sim. Isso. Por isso que nós estamos em conflito com religião, só estamos dizendo que tudo faz parte do processo. Então, como a Kabbalah vê a estrutura de uma pessoa? A pessoa é feita à imagem de Deus? Ou estamos olhando para uma pessoa como um ponto de vista científico? Olhamos para a pessoa como um corpo de proteína e não é diferente de nenhum animal. É isso que é a pessoa. Mas quando nessa pessoa, neste animal, há um desejo de revelar o Criador, que é revelado, que vem de algum lugar, esse desejo deve ser atualizado corretamente. E quando é atualizado corretamente, cresce, torna-se, ele adquire volume, as 10 sefirot, e nele a pessoa agora percebe o próximo mundo, o Criador. E já não é mais um animal, mas humano. Ah, sim, agora esta parte sua chama-se ser humano. Em qualquer outro aspecto, ele é um animal. Então, este é o sentido da imagem do Criador? Sim, essa é a imagem do Criador.
Então, se a pessoa não tem desejo de trabalhar, o que quer que ela faça? Eu entendo que você deve se forçar, que você se sente assim quando está no estágio inicial, mas depois de um tempo você será capaz de fazer o seu trabalho, onde quer que seja, e estudar Kabbalah ao mesmo tempo. Então, o que eu peço é paciência. Tente superar esses estados. Se realmente estiver no caminho, na medida que você trabalha, você tem que se desconectar da Kabbalah, você tem que trabalhar. A minha pergunta é sobre acesso material espiritual. O que temos que fazer a fim de viver no excesso material? Não poderemos trabalhar no excesso material, porque estamos indo numa direção totalmente diferente. Veja, por um lado, é a coisa mais fácil para a gente encontrar as necessidades básicas de todos que vivem no mundo. Temos toda a tecnologia para fazê-lo. A indústria para fazer roupa, sapato, construir casas, tudo é tão barato, podemos fazer de forma tão fácil. O problema é que isso não está organizado, é tudo que existe. Então, eu não creio que o mundo... que exista algo de ruim ou mal, ameaçador, e não vai... Você pode ler o que quer que seja de especial, observadores, escreve. Não há nada que esteja em déficit. Os bancos agora entregam empréstimos, até negativos. Do que estamos falando, então, aqui? Nós estamos atingindo um mundo bizarro. É nisso que estamos vivendo hoje. E nunca existiu antes, em nenhum ponto na vida, certo? Sempre houve interesse positivo. Então, sempre estamos avançando, estamos expandindo, estamos voltando para trás. Estamos olhando tudo o que ocorre e não entendemos, não conseguimos explicar. Então, o drama... Há um drama que me corrói. Há uma pergunta que se relaciona com isso. Uma pessoa pergunta, eu não gosto de viver na Romênia, mas eu vivo aqui, o que eu faço? Eu não gosto das pessoas à minha volta, mas o que eu faço? Ravi. A pessoa deve se elevar acima de tudo. Eu não posso examinar o que ocorre, que você ama ou não outros. Primeiro você tem que olhar do ponto de vista do propósito na vida. E depois você verá coisas que você não amava, ama. E outras coisas que você não amava, não quer mais, quer se distanciar disso. Os seus valores como que mudam completamente. E realmente não importa onde a pessoa vive. Você entende que eu nunca pensei que eu viveria como vivo hoje, desta forma. É tudo com relação à meta. A meta deve determinar tudo. Mas a pessoa tem que ter um padrão para comparar tudo. Ah, sim, a meta. E a meta é a revelação do Criador às criaturas neste mundo. Não precisamos de nada mais na vida. Então você será totalmente feliz. Você vai alcançar a espiritualidade, perfeição. E não vai importar onde você vive, em que país, o que você faz na vida. Que parceiro você tem. Nada disso vai importar. Você vai entender por que o Criador te deu essa estrutura específica e tudo vai fazer sentido. Você falou sobre fome. Você tem milhões de pessoas morrendo de fome, incluindo crianças. Com idades muito precoces e muito outros, acidentes de carro, etc. Então, todas essas milhões de pessoas, não percebemos isso.
mesmo na hora que estamos falando, você tem centenas de milhares de pessoas morrendo, mas não percebemos, não sabemos disso. Você diria que o mundo é um só organismo, mas não sentimos, é isso? Por que que é assim? Um cabalista percebe essas coisas? Rav, um cabalista não percebe. Os cabalistas percebem o desejo geral de todo mundo e a projeção para onde o mundo está indo, para onde este motor nos leva. Nos diferentes estilos, digamos assim, de uma forma melhor ou pior, para onde vamos? Para a harmonia. Rav, sim, vamos em direção à harmonia. Então não precisamos tentar perceber as dores dessas pessoas do mundo, não. Os cabalistas não sentem desejos individuais, mas o desejo geral. Então, se milhões de pessoas morreram na hora que você falou, Rav, tudo é correção. Tudo isso é só correção. E é um tópico bem diferente, não podemos realmente abri-lo agora. Podemos falar noutra hora. Então, temos dois anúncios importantes. De 7 a 8 de maio, temos uma grande conferência que vai ocorrer em Odessa e Ekaterimburg, que vai, vamos concluir nosso semestre. Por enquanto, mantenham essas datas. Haverá mais informação sobre isso, por enquanto. Em Moscou haverá um evento com Simeon Vinokur. E vai ocorrer, Simeon. Eu vou lá com meu filho Elia, que estuda Kabbalah comigo há muito tempo. E também será muito interessante descobrir como ele pode equilibrar tudo isso. Eu acho que da meia-noite à 9 da manhã vamos ter um evento de 9 horas. De meio-dia às 9 da noite, vamos falar de Kabbalah e todos esses tópicos, como saúde, Torá, e haverá um programa bem intenso planejado. 17 de abril em Moscou, vamos mostrar onde será, vocês poderão se inscrever, e por enquanto temos a Blitz de perguntas. Existe arrependimento por eventos passados na Kabbalah? Rav, não. Não há necessidade de se arrepender de nada. Tudo foi feito pelo Criador até agora e tudo foi correto. É possível despertar pessoas simples que acham que a vida social vai existir? Pelos mesmos sites sociais tentam captá-las. É verdade que podem haver almas pesadas que não podem ser corrigidas? Rav, não. Todos têm seu próprio papel e se a pessoa busca Kabbalah e nos assiste, significa que não tem uma alma pesada. Eu não sinto nisso. Ela só está se dando uma desculpa, uma pergunta. Eu tenho várias perguntas para você, professor, mas ao formulá-las, eu descobri respostas automaticamente. O que, que eu faço? Rav, então faça e responda por si mesmo. Outra pergunta. O que pode impedir a pessoa de estudar a Kabbalah corretamente? Rav, só uma coisa pode evitar que a pessoa estude corretamente: a ausência do desejo verdadeiro. Você só precisa desse desejo, e o desejo vai te levar ao lugar correto onde deve estudar a Kabbalah e estabelecer-se no ambiente correto. E também, se você combinar com outros, sistemas de crenças, Rav, sim, mas o seu desejo vai determinar tudo. Então, eu desejo o melhor a todos os amigos, as perguntas, ao tópico que querem falar. Eu enviem também para eles. Você vai ficar feliz, interessado nos
tópicos e exigir que tragam tudo para mim. E é isso que vamos falar. Muito obrigado a todos. Boa sorte. E eu desejo o melhor a vocês para alcançar o verdadeiro mundo espiritual. Muito obrigado. Tchau, tchau.